É um canal. Chegou! Eu queria saber quem é que tá falando.
Eu aqui também. A gente agradece a rapaziada bonita, o pessoal de outras cidades, São Jambeiro, Tambaté, Caraguatatuba, o pessoal de São Paulo, Mauá, São Bernardo, professores de lá, o pessoal, várias cidades participando da Piaboa. E Paraibuna, que todo ano. Olha aquilo lá! Os participantes dessa primeira pergunta chegam para que nós possamos fazer a primeira. Cidade. Se eu não falei, porque tem pessoas que são de várias cidades e às vezes a gente não fala o nome. Então pode vir assim. Três fazendas levou a cesta. O Raul vai passar um vale e como são frutas frescas. Vamos lá. João, dá pra filmar não? Lembrando que após o sorteio dos prêmios, o sorteio não, a entrega, a banda Bill Fred de São José dos Campos, com 261 pontos. Olha a diferença, gente, foi apertado. Em terceiro foi 260, em segundo 261 pontos. Levará uma cesta da Oxiless, produtos, né, os cosméticos da Oxiless. Em segundo lugar, Piabug. Piabug pegou em segundo lugar. Aí, Neivaldo e a equipe aí. ...288 pontos, um aparelho de DVD para a Jangada da Vila do Sapo, em primeiro lugar. Jangada Vila do Sapo, então, em primeiro lugar, levou um DVD com o patrocínio da Oxiless. Nós gostaríamos também de agradecer a presença de todos. Canal